Parte 2 do Barulho Estranho, parte 2. Mesmo dia, tá, gente? Mesmo dia não. É a mesma continuação, porque ainda tá de noite que nem no outro vídeo. Gente, é muito mais medroso. Medão. O barulho daquela casa, eu vou ali mostrar pra vocês. O portão e vou ali. Aí eu, gente, eu não vou lá, não. Não vou lá, não vou lá. Gente, olha isso, mano. Olha essa casa, mano. É de sombria, mano. Olha aquele portão. Meu Deus. Ai, de novo barulho! Mano, eu escutei barulho de novo! Ai! Gente, o celular caiu, meu Deus. Mano, o celular caiu, mano. De tanto medo que eu tô. De novo, gente. Meu Deus! Mano! Ai, meu Deus. Mano, que medo. Que aflição, senhor! Com vocês aí na casa de vocês? Porque comigo tá acontecendo hoje. Se inscreva, pelo amor de Deus, gente! Gente, eu não quero mais gravar esse vlog. Com medo, mano. Eu não quero mais gravar. Eu vou lá, gente. Agora. Meu Deus, gente, que medo. Mano. Meu Deus, gente, eu vi uma cabeça. Mano. Meu Deus, gente. Meu Deus. Mano. Meu Deus, gente. Mano. Mano, vocês viram a cabeça, mano? Gente, não deu pra ver a cabeça, mano. Mas eu tô tremendo. Gente. Tá escuro, tá ventando tudo. Meu Deus, eu vou ter que falar pra Dudinha, pelo amor de Deus. Sério, eu vi uma cabeça. Gente, porque ela tá com medo, ela falou que não vai. Imagine eu. Fez tudo isso. Por favor, vem. Mano, olha lá, gente, ela tá morrendo de medo, ela não quer nem descer. Cabeça, Du, vai lá ver. Vai lá ver, mano. Gente, ela tá com muito medo. Vocês que é verdade, ela tá morrendo de medo, olha ali. Gente, vai lá ver a cabeça, vai lá. Para de trancar! Tinha alguém trancando o portão. Gente! Alguém mexeu no portão. Tinha ali. Eu tô com medo de ir. Mano!